Isto sim é uma seleção. Entrosamento, agilidade. Um time que está ganhando há mais de 20 anos. Materiais de construção Jardim Clarice. As melhores marcas e sempre o melhor preço. Atendemos toda a região. Faça seu orçamento. 3243-5855. Mercado e Açougue Jardim Clarice. Padaria. Açougue. Frios. Utilidades domésticas. Economize. Mercado e Açougue Jardim Clarice, na rua Júlia Martins Domingues, 979. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Intenções desta Santa Missa. Aniversário natalício. Aniversário de casamento, José e Vera, 50 anos. Antônio e Mazé, 45 anos. Pela saúde de João Pereira, Gumercindo da Silva, Aparecida Matos. Pelas almas, Nair Bassi Simonelli, Antônio Simonelli, Beramisa Benedita da Silva. Epifania nos faz conhecer a glória de Cristo, que se manifesta como luz na vida de homens e mulheres. Iniciemos esta Santa Missa cantando. Lá do Oriente vieram os reis, seguindo nova estrela que lá do Oriente vieram os reis, uma grande estrela os guiou. A estrela indicara que surgira a maior lei, a estrela que brilhava apontava o novo rei. Encontraram alguém, encontraram quem? Um menino pequenino numa gruta de Belém, o menino Jesus, o Rei dos Reis. Lá do Oriente vieram os reis, seguindo nova estrela que brilhou. Lá do Oriente vieram os reis, uma grande estrela os guiou. Eis que veio o Senhor dos Senhores, em suas mãos o poder e a realeza. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Seja Deus, Cristo. Meus irmãos e irmãs, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos a esta Santa Missa. Hoje celebramos com alegria a solenidade da Epifania de nosso Senhor Jesus Cristo. Meus irmãos, o Senhor, que nos cumula de toda a graça e bênção e nos convida à mesa da palavra e da Eucaristia, também nos chama à conversão. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Perdão, Senhor, tantos erros cometi. Perdão, Senhor, tantas vezes me omiti. Perdão, Senhor, pelos males que causei, pelas coisas que falei, pelo irmão que eu vi. Perdão, Senhor, pelos males que causei, pelas coisas que falei. E é
seu amor me é dado. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, que hoje revelastes o vosso Filho às nações, guiando-as pela estrela, concedei aos vossos servos e servas, que já vos conhecem pela fé, contemplar-vos um dia face a face no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Com diligência e respeito, vamos agora, sentados, ouvir a palavra do Senhor. Leitura do livro do profeta Isaías. Levanta-te, acende as luzes, Jerusalém, porque chegou a tua luz. Apareceu sobre ti a glória do Senhor. Eis que está a terra envolvida em trevas e nuvens. Escura cobre os povos, mas sobre ti apareceu o Senhor. E sua glória já se manifesta sobre ti. Os povos caminham à tua luz, e os reis ao clarão de tua aurora.
levanta os olhos ao redor e vê. Todos se reúnem e vivem a ti, teus filhos, e vem chegando ao longe com tuas filhas, carregada nos braços. Ao vê-los, ficará radiante, com o coração vibrando e batendo forte, pois com eles virão as riquezas de Aleimar. Ao mostrarão os poderios de suas nações. Será uma inundação de camelos e dromedário, de Madiã e Éfas, e te cobrir virão todos de Sabá, trazendo ouro e incenso, e proclamando a glória do Senhor. Palavra do Senhor. As nações de toda a terra hão de adorar-nos, ó Senhor. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Dai ao Rei vossos poderes, Senhor Deus. Vossa justiça aos descendentes da realeza, com justiça ele governe o vosso povo, com equidade ele julgue vossos pobres. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Nos seus dias a justiça florirá, e grande paz até que a lua perca o brilho. De mar a mar estenderá o seu domínio, e desde o rio até os confins de toda a terra. As nações de toda a terra hão de adorar. Senhor, os reis de Tarsis e das ilhas hão de vir e oferecer-lhe seus presentes e seus dons, e também os reis de Seba e de Sabá hão de trazer-lhes oferendas e tributos. Os reis de toda a terra hão de adorá-lo, e todas as nações hão de servi-lo. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Libertará o indigente que suplica, e o pobre ao qual ninguém quer ajudar. Terá pena do indigente e do infeliz, e a vida dos humildes salvará. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. As nações de toda a terra hão de adorar-vos, ó Senhor. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, se ao menos soubesseis da graça que Deus me concedeu para realizar o seu plano e o vosso respeito, é como, por revelação, tive conhecimento do mistério. Este mistério Deus não o fez conhecer aos homens das gerações passadas, mas acaba de o revelar agora pelo Espírito aos seus santos apóstolos e profetas. Os pagãos são admitidos à mesma herança, são membros do mesmo corpo, são associados à mesma promessa em Jesus Cristo, por meio do Evangelho, palavra do Senhor. Graças a Deus.
Deus me mostrando outro jeito de plantar novamente harmonia, de viver, de acolher o defeito, chegando na periferia. Aleluia, quem diria? Boa nova é aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Tendo nascido Jesus na cidade de Belém, na Judéia, no tempo do rei Herodes, eis que alguns magos do Oriente chegaram a Jerusalém, perguntando: onde está o rei dos judeus que acaba de nascer? Nós vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Ao saber disso, o rei Herodes ficou perturbado, assim como toda a cidade de Jerusalém. Reunindo todos os sumos sacerdotes e os mestres da lei, perguntava-lhes onde o Messias deveria nascer. Eles responderam: em Belém, na Judéia, pois assim foi escrito pelo profeta: e tu, Belém, terra de Judá, de modo algum és a menor entre as principais cidades de Judá, porque de ti sairá um chefe que vai ser o pastor de Israel, o meu povo. Então Herodes chamou em segredo os magos e procurou saber deles cuidadosamente quando a estrela tinha aparecido. Depois os enviou a Belém, dizendo: ide e procurai obter informações exatas sobre o menino. E quando encontrardes, avisai-me, para que também eu vá adorá-lo. Depois que ouviram o rei, eles partiram, e a estrela que tinham visto no Oriente ia adiante deles, até parar sobre o lugar onde estava o menino. Ao verem de novo a estrela, os magos sentiram uma grande alegria. Quando entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe, ajoelharam-se diante dele e o adoraram. Depois abriram seus cofres e lhe ofereceram presentes: ouro, incenso e mirra. Avisados em sonho para não voltar a Herodes, retornaram para sua terra, seguindo outro caminho. Palavra da salvação. Anúncio da Páscoa. Irmãos caríssimos, a glória do Senhor manifestou-se e sempre há de manifestar-se no meio de nós, até a sua vinda no fim dos tempos. Nos ritmos e nas vicissitudes do tempo, recordamos e vivemos os mistérios da salvação. O centro de todo o ano litúrgico é o tríduo do Senhor crucificado, sepultado e ressuscitado, que culminará no domingo de Páscoa, este ano, a 16 de abril. Em cada domingo, Páscoa semanal, a Santa Igreja torna presente este grande acontecimento, no qual Jesus Cristo venceu o pecado e a morte. Da celebração da Páscoa do Senhor, derivam todas as celebrações do ano litúrgico. As cinzas, início da quaresma a 1 de março, a ascensão do Senhor a 28 de maio, Pentecostes a 4 de junho,
o primeiro domingo do Advento, 3 de dezembro. Também nas festas da Santa Mãe de Deus, dos apóstolos, dos santos e na comemoração dos fiéis defuntos, a Igreja peregrina sobre a terra proclama a Páscoa do Senhor, a Cristo que era, que é e que há de vir, Senhor do tempo e da história, louvor e glória pelos séculos dos séculos. Meus irmãos, nós acabamos de ouvir a proclamação, o anúncio da Páscoa de Nosso Senhor Jesus Cristo. E a Igreja dispõe justamente esta ocasião da festa, na solenidade da Epifania do Senhor, para nos ajudar a compreender de que esta luz que celebramos a partir do Natal no mistério da encarnação do Cristo, Filho unigênito do Pai, este nos auxilia e se apresenta a nós ao longo de todo o ano. Não se detém e não se resume num único momento pontual da nossa caminhada, mas se apresenta em cada uma das circunstâncias da nossa história. Quando nós paramos e, dentro do mistério da liturgia, celebramos cada uma dessas celebrações que nos introduzem no mistério do Cristo, bem como também naquelas, como ouvimos, da Santa Mãe de Deus e dos santos, profetas e mártires, daqueles que nos acompanham com a sua intercessão, somos arremetidos a esse profundíssimo mistério de amor e de misericórdia, da ação de Deus a nosso favor, do romper do seu amor por nós, que vem ao nosso encontro a partir, ou melhor, que vem ao nosso encontro de maneira plena no seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, nascido da Virgem Maria. E o celebrar da Epifania, que significa manifestação, é justamente isso, esta manifestação do Cristo, que não se resume dentro do único contexto, mas que hoje, mais do que nunca, deve ser manifestado a todos os corações. E nesta manifestação do Cristo, meus irmãos, nós aí também somos convidados a compreender e a nos dispor, sim, a abrir nosso coração à ação de Deus e à luz esplendorosa do seu Cristo, mas também ao receber, ao acolher esta luz e, nesta maneira, o próprio Cristo, acolhemos a missão que nos cabe a todos, insisto, de comunicá-lo, de anunciá-lo, de manifestá-lo a todos os corações. Nós ouvimos hoje na primeira leitura um trecho do capítulo 60 do livro do profeta Isaías. E neste, meus irmãos, há um povo que a princípio não teria nenhuma razão aparente ou justificada para que de fato pudessem olhar adiante e considerar da ação de Deus a seu favor. Na verdade, muito pelo contrário, estavam eles lá humilhados, haviam sido escorraçados, destruídos por conta da violência dos povos babilônios, dos caldeus, e ali, praticamente e sumariamente derrotados, recebem uma palavra nova. Não uma palavra nova, mas sim, ao mesmo tempo, uma que os chamava àquela novidade de Deus. E essa palavra, dirigida talvez num momento tão inoportuno, era mais do que oportuno, porque nessa palavra, fonte de toda a graça e comunicada a partir do coração do Pai, os exortava a não ficar mais caídos e se arrastando em função daquelas situações, ainda que muito claras, ainda que incisivas e até mesmo violentas, mas até naquilo que nós ouvimos, na primeira palavra que Deus, a partir do profeta, dirige ao povo de Israel, é esta: levanta-te, acenda as tuas luzes, se disponha ao novo que eu trago para ti, a tua luz vem ao teu encontro. E, meus irmãos, essas palavras iniciais desse trecho que a liturgia de hoje nos apresenta, do capítulo 60 de Isaías, para nós é de importância capital, pois as mesmas são dirigidas, nos cabem a nós, que por vezes, por diversas situações, nos vemos como que derrotados.
como que fadados a uma série de circunstâncias, incapazes de dar uma resposta, ou de ter uma reação, ou de dar uma volta por cima. Essas palavras, não é, são providencialmente comunicadas a nós, pois é na manifestação do Cristo, do Filho de Deus, do unigênito do Pai, é que nós alcançamos, é onde nós encontramos as forças que nos são necessárias para que esse levantar não venha a encerrar-se numa boa intenção e numa pequena e até possível expectativa que podemos mirar. Mas esta deve ser e é para nós que cremos e professamos a fé, portanto, uma realidade e muito concreta. Mas, até mesmo à luz dessa palavra, compreendemos de que esse levanta-te implica numa ação real, implica numa ação objetiva. Se de fato queremos, e penso que sim, não é, ser iluminados, queremos ser iluminados pela luz que é o próprio Cristo, se queremos que essa de fato nos envolva e compreenda, não é, e ilumine nesse sentido tudo aquilo que nos constitui, é preciso ter a humildade e a coragem de abrir as janelas, escancará-las para que de fato o Senhor venha e nos ilumine. Não adianta querer ficar na penumbra. Ah, padre, não é que a janela do meu coração, da minha alma estão fechadas. É só uma cortininha, meu filho, arranca. Não sei qual é essa cortininha. Não sei quais são essas situações que talvez queiram te impedir ou te travar de considerar desta luz que já habita em teu coração e ilumina a tua alma. Agora, o que lhe cabe é ter a coragem de voltar-se a ela. E de permitir, como dizia há pouco, que a mesma venha a iluminar a cada uma das etapas, a cada um dos lugares do teu coração. Iluminar, nos iluminar como um todo. E desta, meus irmãos, não só ficamos iluminados e poderemos nós usufruir e gozar das graças de Deus, mas compreenderemos, como falava a princípio, de que esta luz que o Senhor nos comunica hoje por excelência a partir do seu Filho, esta também é para nós não circunstancial, mas no sentido de que o Senhor conta com cada um de nós nesse seu mistério de amor para que o comuniquemos. Ainda na primeira leitura, o Senhor fala ali ao povo de Israel que, consciente, disposto a abraçar a luz da sua palavra, abraçar a luz que ele mesmo comunica aos seus, esta não era para eles algo apenas para como que uma espécie de felicitação pessoal, de uma alegria particular, mas ele insiste: olha, Jerusalém, reverberar do teu coração esta alegria de tal forma que as nações virão ao teu encontro. Brilhará no meio de vós de tal forma esta luz que todas as nações virão congratular-se contigo. Em função do quê? Dela mesma? Não. Mas porque compreendiam, ou eram chamados a compreender, de que a luz que agora os iluminava e que de tal maneira também os inflamava, esta sim servia como que uma espécie de farol para atrair a tantos. E nesse atrair a todos os povos, o mesmo não se dava para que agora se prostrassem diante de Jerusalém, como se esta tivesse uma espécie de destaque que poderia, não é, se apresentar acima dos outros. Mas deveria entender que esta luz que atrai as nações é justamente para que outros, aqueles tantos que se aproximando e acorrendo a Israel, passassem agora também a acorrer àquele que é a verdadeira luz. E é da mesma maneira que se apresenta o Cristo e essa luz que habita no teu e no meu coração. Também nós hoje somos convidados a tomar coragem e nos apresentar de acordo com aquilo que é a vocação que nos cabe, a ter esta ousadia própria dos filhos e filhas de Deus de nos valer desta vocação que nos chama a todos à santidade e a ela corresponder, não numa espécie de perfeiçãozinha barata e pronta, mas naquela que lapidamos com nosso empenho e que se aplica a mercê e nos méritos do próprio Cristo.
não atraímos os outros a nós, mas essas pessoas que se aproximam de nós a partir desta luz que todos nós devemos irradiar, insisto, que é o próprio Cristo, isto se dá para que também estes se encontrem com o próprio Cristo. Nos tornamos facilitadores. Mas, meus irmãos, como também dizia no início da pregação, é preciso que tenhamos atitudes objetivas, atitudes práticas. Não nos basta apenas dizer: Senhor, eu quero a tua luz. Senhor, eu quero ser iluminado por ti. Senhor, eu quero ter clareza nas minhas decisões. Eu quero ter clareza no meu olhar para saber observar as coisas, para entender o caminho a que me chamas. Senhor, eu quero luz para conseguir discernir os meus afetos, para não mais ficar à mercê dele. Senhor, ótimo, queira e peça e suplique cada vez mais essa luz. Mas, meu filho, se disponha a ela. Eu brinquei de início, não é? Brinquei assim, modo de dizer, abre as janelas. Não basta apenas querer essa luz, não. Se levanta e vai lá e abre, escancara, arranca a persiana que está atrapalhando. Não queira ficar na penumbra, porque a penumbra é o princípio das trevas. Não queira envolver-se ou se deixar levar por um discurso de trevas revestidas de alguma espécie de luz. Porque aprenda uma coisa, viu? Quando nós falamos de estar nas trevas, esta expressão sempre nos ressoa de uma maneira muito ruim. Ah, fulano de tal está nas trevas. Não, Deus me livre, não quero um negócio desse, etc. Só que nem sempre as trevas em si expressam algo de negativo. Às vezes nos enveredamos, nos encaminhamos como que numa espécie de trevas, sem ao menos perceber, pelo menos não no primeiro momento. Pois estas possuem em si uma roupagem e um discurso e são disfarçadas de liberdade, de autonomia, são disfarçadas de vantagens. Ah, não é que eu estou nas trevas. Tudo bem, esses atos que eu cometo não são tão bons, não são tão legítimos ou corretos, mas não é que eu esteja nas trevas. Filho, mas é justamente esta a artimanha do demônio. Para que você ali, sujeito a pequenas situações, a pequenas escuridõezinhas, a pequenas penumbras, não perceba quando a escuridão começará a acirrar-se cada vez mais no teu coração e na tua alma. E o que acontece em decorrência disso? É justamente, meus irmãos, o fato de que, imerso nessas trevas, gradualmente nos encaminhamos para aquelas que são eternas, que é o inferno. E nós não fomos feitos para isso. Você, tua família, teu relacionamento, teu coração, teu trabalho profissional não foi feito para essas situações. Se você de fato é filho da luz e de fato é, não permita que se esgueire ou que venha apresentar-se com desculpas, não é? Todas cheias de justificativas para que você venha a permitir pequenas situações de escuridão na tua história. Ah, padre, mas é que eu estou nesse momento tão difícil, etc e tal. Meu filho, então o assuma esse momento difícil como de fato o Senhor te convida a assumir. Como aquele que crê, que tem fé, que possui esperança e que é munido de uma graça muito maior do que si mesmo. Não a partir de algo que simplesmente a nossa inteligência venha compreender e resumir, ou que o nosso coração possa abarcar, mas algo que transborda. Você já percebeu que Deus não explica o sofrimento? Ele não dá uma explicação para o sofrimento. Perceba, Ele dá uma resposta. Deus não se preocupa em explicar o sofrimento. Ele dá uma resposta. E a resposta que Ele dá é o Seu próprio Filho que assumiu a cruz por nós. Que ressignificou o sofrimento. Ele sofreu por nós. E nos ensina de que maneira nós também devemos assumir o sofrimento. Veja, não é aceitá-lo como se fôssemos, não é, um cordeirinho, bobinho e inocente, não. Mas nesse dispor-se, no sentido de que, bom, se tivermos que encará-lo, o encaramos como filho de Deus. Como filhos de Deus nosso Pai, que é eterno e perfeitíssimo. E nesse amor e nessa luz, alcançamos as graças para tanto. Mas, me permitam, vou insistir mais uma vez, toma uma decisão.
para de ficar esperando, ou olhando para si mesmo, ou condozinho, ou se enchendo de desculpas, ou querendo aproveitar-se de situações paralelas como justificativas para continuar na mesma. Olha, não sei se você já chegou a ouvir isso agora aqui nesse ano de 2017, mas olha, eu fiquei aterrorizado, né? Tudo bem, não, talvez não aterrorizado em si, mas quando uma pessoa muito séria disse para mim assim: olha, padre, o senhor, no instante que eu vou falar, mas para mim esse ano aqui de 2017 eu não tenho mais perspectiva nenhuma. Falei: meu filho, não é nem dia 10. Como diz um amigo meu, não deu nem tempo de cair o vale direito, não é? E já está assim. E o cara já estava. Há pessoas que nem iniciaram e já entregaram os pontos, não é? Que nem ao menos quiseram ou se dispuseram a perceber que talvez o Senhor estivesse ao seu lado, lhe convidando a uma vida nova. Já, não adianta, para quê? Por que que eu vou insistir? Olha a desgraceira que foi, meu. Não, isso aqui agora já não adianta mais nada, não tem razão de sê-lo. E perdemos a oportunidade. E abrimos mãos do quê? De nós mesmos. E daquela alegria e realização pessoal para a qual o Senhor nos constituiu a todos. E meus irmãos, nessas atitudes concretas que falávamos há pouco, poderíamos elencar uma série delas. Mas se por acaso não venha de maneira clara no teu coração que atitude é esta imediata que você deve tomar, muito bem, peça ao Espírito Santo. Literalmente, assim: Senhor, vós que sois o Espírito de Deus, Espírito Santo de Deus, ilumina a mim, pecador, e dai-me a graça de poder enxergar o que eu preciso mudar na minha história. Peça isso. Reza ouvindo o Espírito Santo e peça ao Senhor: dai-me a graça de enxergar quais situações que de uma vez por todas eu devo romper. Quero caminhar bem este ano. Quero, de fato, receber a luz do Cristo, do Filho de Deus. Quero manifestá-la. Pois só pode usufruir desta luz que é o Cristo, quem tem coragem de proclamá-la também. Se eu penso que posso apenas reservá-la a mim, muito bem, eu não consigo ter, não consigo aproveitar de nenhuma dessas graças, e são inúmeras. Agora, a segunda leitura da carta de Paulo à comunidade de Éfeso nos chama já a atenção para que nós, uma vez abertos e disponíveis e generosos para com a graça de Deus, nesse sentido de que nós acolhemos o Cristo, tomemos consciência de que é este Cristo que quis se dar a nós, que se entrega a nós, não apenas se apresenta a nós, mas a todos, sem distinção de pessoas. E nos custa um pouco isso, hein? É difícil. Você pega e vê algumas situações, são mais compreensíveis. Agora, de repente, você pega e vê outras que nos escandalizam, que nos deixam, não é, atemorizados. Como é que uma pessoa é capaz de tamanha violência, de tamanho ato, etc. E entender que o Senhor assumiu a cruz e se encarnou também por essa pessoa, olha, é algo que nos questiona, não é? Que desafia os nossos afetos. E é por isso que nós não podemos nos mirar no nosso próprio coração, mas no coração transpassado pela lança e vitorioso de nosso Senhor Jesus Cristo. Paulo insiste à comunidade tão virtuosa para que não se perdesse em algo, portanto, que gradualmente poderia levá-la à destruição total. Eles começaram a compreender e a viver de certa forma de que seria plausível, não é, duas categorias pelo menos de cristãos. Uma primeira, de maior destaque, eram aqueles chamados judaizantes, quer dizer, oriundos da primeira aliança, oriundos do judaísmo, que viveram, portanto, a fé lá e a palavra de Moisés, etc. E agora sim, esses estariam mais preparados para a palavra de Deus, para o Cristo. E outro grupo de cristãos, ditos de segunda categoria, pois esses eram oriundos do paganismo, chamados gentios. Não, esses podem participar da vida em Cristo, sim, mas porque nós somos bonzinhos e a gente de dó deixa eles participar conosco. Mas não são a mesma coisa, não. E Paulo fala: olha, que palhaçada é essa? Como assim? O mesmo Cristo que se encarna, o mesmo mistério de Deus que se dá a nós, é comunicado a todos. E se nós não tomarmos consciência disso, empobrecemos o próprio Cristo. Olha só. Empobrecemos a sua missão,
menosprezamos a sua palavra e o mistério da sua encarnação e da sua cruz. É, meus irmãos, como quando entendemos de que esse Cristo tem urgência, e penso que essa seja a melhor palavra, urgência para manifestar-se, ou para ser manifestado a todos os corações, é que nós cada vez mais crescemos em meio a esta luz. É dessa maneira, quando nossa comunidade, ela compreende a missão que lhe é própria de anunciá-lo, a partir da vivência prática e real de seus membros, que ela gradualmente também começa a crescer nesta luz tão extraordinária, começa a cada vez mais a manifestar o próprio Cristo, e não a si mesma, e não as suas estruturas. Não, não é isso, não é para isso. E é nesse sentido, por fim, meus irmãos, que agora nós olhamos para o Santo Evangelho, conscientes da missão que nos cabe, conscientes da luz que nos envolve, que é o próprio Cristo, que se manifesta a nós, é que começamos a fazer um exame de consciência a partir da postura do rei Herodes e dos reis magos. Como que nós recebemos a notícia do Messias? De que forma, verdadeiramente, o nosso coração, nas nossas atitudes práticas, recebem e acolhem o Filho de Deus? Herodes acolheu com terror. Quando ouviu da mensagem de que estava lá um grupo de reis magos que se apresentaram para adorar o Messias, pois haviam contemplado a sua estrela lá no Oriente, Herodes fica em pânico. Mas como assim? Vocês vieram adorar a quem? Como assim? Nasceu quem? E ele pega e procura lá os sacerdotes, procura os príncipes, o pessoal lá, para que pudessem explicar e averiguar direitinho se realmente havia esse perigo. E havia, e eles confirmaram: olha, de fato, está escrito lá no profeta que ele nasceria em Belém, e que sim, tal. E começaram a levantar uma série de sinais que confirmavam a vinda do Messias. Um desses sinais era o quê? O vir de todos os povos, dos povos do Oriente, de todos eles, para que pudessem agora encontrar-se com o Messias. Então, quer dizer, o Messias vem. E se ele vem, tudo muda. Particularmente porque ele, o Messias, é o verdadeiro rei de Israel. E o que você acha que Herodes, rei, tinha medo e pavor de perder quando do nascimento do Messias? A sua o quê? Sua realeza, o seu poder, o seu status, as suas vantagens, aquilo que para ele já estava acostumado, estacionado e tudo direitinho. Aquilo que para ele funcionava tão bem, mesmo que, puxa, mas tem tanta gente que está se arrebentando. Não, não tem problema, para mim está bom. Você já percebeu que há pessoas que não se preocupam em mudar, mas apenas em manter aquilo que está vigente? Ainda que esteja ruim. Eu já disse aqui uma vez numa pregação, e retomo agora, uma expressão, ditado, enfim, acho que uma expressãozinha, né? O pessoal pergunta: ei, fulano, tudo bem? Olha, tá ruim, mas tá bom. Vontade de dar na cara de quem fala assim, não dá não? Não é? Com carinho, mas dá, porque que isso, meu filho? Tá ruim, mas tá bom. Não, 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 não tem essa, mas há pessoas que vão: ah, tá com o dente estourado de dor. Não, fica passando uma pomadinha, mas não vai no dentista. Não toma e não, uma atitude não muda. Há pessoas que simplesmente querem deixar as coisas como estão. Por quê? Porque possui vantagens. Porque tem um poder na minha mão. Porque eu tenho tais situações. Viu, mas está tudo indo à bancarrota, as coisas estão ruindo. Não, não tem problema, mas vale a pena para a gente por enquanto. Não é? A gente viu o que está acontecendo com o nosso país, não é? Não precisa nem adentrar um pouco mais nessas situações. De querer manter à custa dos outros. Ah, eu não sou responsável. Não, é responsável sim, não é? Por tantas coisas que se apresentam por aí. E ficam lá à mercê dos outros, à mercê das situações. Olha, eu fico bobo de ver quando em alguns lugares, por exemplo, na rua, sei lá, na rua, tem uma rua de um bairro, os postes desligaram, acabou a força, está tudo arrebentado lá. E ninguém faz nada. Alguém chega e talvez possa dizer assim: ah não, com toda certeza fulano vai entrar em contato. Ah não, não é obrigação minha, não sei o quê, que o pessoal que... E não se mexe e fica lá 3 semanas, às vezes inteirinha, num breu, desgraçado, porque ah não, alguém vai fazer alguma coisa. Não é? Não. Deve mexer-se, movimentar-se,
não tenha medo de receber o Cristo. Herodes ficou apavorado, pois não conseguia aceitar perder o poder. E ele toma uma decisão. Qual era a decisão de Herodes? De fazer o quê? O que ele queria fazer com o nosso Senhor? Queria matá-lo. E para matar o Cristo que o incomodava, e a gente tem que tomar cuidado, porque às vezes também pode acontecer conosco, porque a palavra nos chama a uma postura mais real, nos exorta a algo mais autêntico. Talvez nós venhamos a pender a ter uma postura de repulsa. Ah, não, até aqui tudo bem, mas a partir de agora o Senhor vai me desculpar, né? Ah, tudo bem, eu aceito isso que o Senhor está me pedindo, mas isso aqui o Senhor está exagerando. Não, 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 não. Não, eu e meu namorado, nós nos amamos, então isso aqui já não tem problema. Aqui, né? Não, sabe? Vamos expulsando o Cristo. E talvez, para que isso não fique tão escandaloso, porque a consciência nos cobra, começamos a ter atitudes cínicas e dissimuladas, como Herodes o fez. Ah, chama lá os magos lá. Chamou em segredo, não é? E disse, como não, com todo o cinismo do mundo, não é? Olha, faz o seguinte, vão lá, procurem, não é? Levante todas as informações sobre o menino e voltem aqui e me digam para que eu também possa adorá-lo. Ah, tá bom, que ele queria adorá-lo, né? Quando a gente falou, queria matar o menino Jesus. Simulado, falso, cínico, dava a volta para anestesiar-se a si mesmo, apenas para conseguir ajustar aquilo que a palavra, dentro das suas pretensões mesquinhas, egoístas, covardes. E meu filho, peço a graça de Deus para que você não caia na mesma postura, porque todos nós podemos cair. E às vezes caímos porque não prestamos atenção e não valorizamos aqueles meios que nos são necessários e que o Senhor nos dá para nos mantermos firmes e fiéis. Entre tantos, não é? Peço licença para estender um pouco mais. Entre tantos meios, a Santa Missa. Como que você vem para a missa? De que maneira você chega aqui? Correndo, no supetão? Olha, pode até ser. Mas quando nós chegamos aqui, qual que é a nossa postura? Eu consigo e consigo reservar ainda aqui um instante para ir à capela do Santíssimo? Ou ao menos para ajoelhar-me, né, no banco e estar na igreja e conseguir fazer um instante de silêncio? Difícil. No atual contexto nosso, difícil. Porque, me perdoe, por favor, não se escandalizem, não é? Como padre que eu tenho a obrigação de fazê-lo. Parece um mercado de peixe às vezes isso aqui. A gente chega aqui e tá um barulheiro do caramba, uma conversa que não para, e cadê o silêncio? Cadê? Ah, padre, mas a gente encontra os amigos, ótimo, somos amigos, gostamos de estar juntos, somos família. Gente, isso é espetacular. Se encontra alguém, é claro que você quer conversar. Perceba, a exortação que eu te dou, o primeiro ouvido e o mais perto é o meu, viu? A palavra cabe a mim em primeiro lugar. Não é? Nós temos essa de querer cumprimentar, dar beijinho, ah, que bom ver você, ah, eu vim aqui, nananana. Ótimo. Mas, meu irmão, você veio para encontrar-se com aquele que há 2000 anos te espera. Nós viemos para a Santa Missa para, olha, imagina isso, porque é o que acontece, para caminharmos para o Calvário. E a gente vai caminhando para o Calvário o quê? Com o WhatsApp na mão? Vou caminhando para o Calvário o quê? Com uma roupa como se eu estivesse indo para o clube? Vou caminhando para o Calvário como? Conversando com os outros, dando risada, ou achando que na missa tem intervalos? Ah não, agora está na hora da palavra, não tem problema, vamos resolver esse outro assunto aqui. E fica se perdendo e perde os outros ainda por cima. Atrapalha o outro que está do teu lado, que às vezes está querendo rezar lá. Meu irmão, é tão difícil fazer silêncio? É ou não é? O nosso dia a dia, não sei o teu, mas o meu tem tanto barulho, é tanta correria, não é? E às vezes você sai de casa, puxa padre, eu saí de casa hoje, eu acabei discutindo com a minha esposa no caminho e tal, não sei o quê, e eu cheguei com o coração tão assim. É, filho, tudo isso é previsto. Então quando você chega, puxa vida, que espetacular se pudéssemos chegar e vou fazer um instante de silêncio para ordenar um pouco os sentimentos e os pensamentos que vêm. Senhor, olha, eu não queria estar aqui hoje. Senhor, eu não queria, eu não estou nem um pingo de vontade. Acabei de quebrar o pau com meu esposo, meu filho está assim e não sei o quê, mas eu estou aqui, olha, Senhor, me ajuda, te entrego o meu coração, te entrego essas coisas. E você vai, olha, eu te garanto, pelo meu sacerdócio, que você vai perceber que o teu coração vai assentando. As coisas vão ficando no lugar e você vai ter mais disponibilidade, né, e disposição, melhor,
para acolher a palavra de Deus, para abrir-se à ação do Cristo. Ah, padre, mas tem assunto que eu preciso resolver. Então, filho, faz o seguinte, fala para a pessoa assim: ó, tudo bem, que bom te ver, mas não vai embora não, depois da missa eu quero falar com você um minutinho. E depois da missa a gente se congratula, não é? A gente conversa, se abraça, se beija, etc. e tal, resolve os assuntos, come uns pais de pastel para ajudar a paróquia, né? E boa! Agora, meu filho, não na missa. Não é? Às vezes a gente pega e vê, está calor e o pessoal, né, se ajusta, se acomoda aí na porta, nos fundos, etc. Às vezes aqui no mezanino também, mas não é circunstância, oportunidade apenas para, porque como que, ah não, eu estou, não. Não perca nenhum dos detalhes, não perca, não se distraia dos momentos e daquilo que Deus te dá como oportunidade para permitir, meu filho, que essa luz te preencha cada vez mais. E a missa, por excelência, é o momento em que participamos dessa graça. Caminhamos para o Calvário, que daqui a alguns instantes, o próprio Cristo, uma vez mais, nesse mistério que é uma continuidade e até a consumação dos tempos, há de realizar-se aqui no altar. Uma vez mais o Senhor assume a cruz e se imola por você e por mim. E a gente se apresenta como? Não é? Temos que nos apresentar com fé, porque somos portados por essa graça, não podemos negligenciá-la. Não negligencie o sacrifício de Cristo. Essa semana, numa das liturgias, falei que ia ser breve, né? Bom, enfim, eu comentava sobre aquelas escolhas que nós fazemos, e às vezes, como César nos apresenta lá, como apresentou aos judeus: quem que vocês querem que eu vos solte, Cristo ou Barrabás? E o povo gritou o quê? Barrabás! E sabe, às vezes você e eu fazemos a mesma coisa. Cristo ou Barrabás? Eu quero Barrabás no Facebook, quero Barrabás no WhatsApp, quero Barrabás nas minhas coisas, quero Barrabás de uma sexualidade desregrada, quero Barrabás. Às vezes é um Barrabazinho, viu? Que nem você nem percebe direito, mas é, filho, dá uma bicuda no miserável, sabe? E não se deixe lograr por ele. Escolha o Cristo. Ele escolheu você. E agora nós, e aqui eu prometo que nós concluímos, não é? Olhamos para os reis magos, que vêm do Oriente, iluminados, chamados por uma luz, por uma estrela. E não dá para a gente imaginar o que é que esses caras não devem ter enfrentado ao longo do caminho. Longe, não é? Como dizemos, longe, distante de casa, e estava lá, mas iluminados por uma estrela. E nos diz a palavra que eles estavam felizes, pois a contemplavam e davam cada passo, olhavam aquela estrela e tal. Não, mais um pouco, vamos lá, vamos em frente e tal. Só que, pelo menos eu, fiquei muito curioso, me chamou a atenção quando, não é, o evangelista, ele fala da seguinte forma: e a estrela que tinham visto no Oriente ia diante deles até parar sobre o lugar onde estava o menino. Presta atenção. Ao verem de novo a estrela, os magos sentiram uma alegria muito grande. E eu fiquei, caramba, se eles estavam seguindo a estrela, como assim ao verem de novo? Eles deixaram de vê-la em algum momento? Porque é essa a impressão que dá. Deixaram de ver a estrela e por isso que quando viram novamente, eles se alegraram? Sim. Meus irmãos, sabe, da mesma forma que há essa estrela que os orientou e que também nos orienta a nós, e são tantas, olha, não se preocupe, porque há nuvens que se interpõem às vezes diante delas. Como dizem, né, tem hora que o tempo fecha, filho. Mas não é porque o tempo fechou que você não tem mais essas estrelas, esses luzeiros que te apontam o caminho. E como os magos, também se dará conosco de que ao longo dessa nossa caminhada, na qual firmamos pressurosos nesse certame, somos também guiados, ajudados, iluminados por inúmeras estrelas. A palavra, os sacramentos, principalmente a Eucaristia e a Confissão, a Santa Missa, a Virgem Maria pura, ela que é a estrela da manhã, que vai à nossa frente. Pode ser, e eu não sei, se talvez o momento que você esteja ou estava até agora seja um que as nuvens tenham tomado tudo, mas meu filho, a estrela está lá. Segue firme no teu caminho, pois quando você menos esperar, você vai contemplá-la uma vez mais e lá onde está o Filho de Deus. E quem que nos recebe? Ela nos recebe. Ele disse no Evangelho, não é? E encontraram o menino com, não é, no colo de Maria, sua mãe. É ela quem nos dá o seu filho. Ela quem nos recebe na sua casa e nos apresenta o menino Jesus.
Meus irmãos, nós, como os reis magos, não oferecemos ouro, incenso e mirra, não é ali no caso a realeza, a divindade e a humanidade do Cristo, mas oferecemos o nosso coração. Talvez não seja o melhor presente do mundo, viu? Pelo menos o meu eu sei que não é, mas ainda assim é o presente que o Senhor quer, e é necessário que nós o façamos hoje. Vamos suplicar juntos a Nossa Senhora Consolata, que é nossa mãe, para que nos ajude e interceda por nós, para que saibamos nos abrir cada vez mais essa luz, para que não percamos nenhuma oportunidade de vivê-la, e para que tenhamos nós todos hoje esta coragem inabalável de manifestar o Cristo onde quer que sejamos e a todos os corações. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Meus irmãos, com confiança ao Deus da vida, apresentemos as preces da nossa Assembleia. Por favor, avisa quem estiver lá no altar, que eu vou usar a oração número 2. Senhor, olhai para a vossa Igreja e para que sejam fraternas e solidárias e resplandeçam a luz da vossa misericórdia. Rezemos. Senhor, ajudai o Papa Francisco, bispos, sacerdotes e diáconos, para que sejam estrelas brilhantes que indiquem a todos o caminho para o encontro com Jesus. Rezemos. Senhor, iluminai nossas comunidades a fim de que manifestem sua fé em Jesus Cristo e em todas as circunstâncias da vida. Rezemos. Senhor, dai aos nossos governantes, prefeitos e vereadores locais a sensibilidade necessária a fim de que promovam a justiça, o direito e a dignidade do nosso povo. Rezemos. Senhor, tocai em nosso coração para que ele seja aberto, acolhedor e misericordioso, e que saibamos reconhecer a vossa presença entre nós. Rezemos. Pai de bondade, tudo isso nós vos suplicamos em nome de vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Peço que agora venham aqui diante do altar os irmãos e irmãs que hoje devolverão a Deus o seu santo dízimo, sinal este do seu amor, da sua gratidão, fé e responsabilidade para com o anúncio do Reino. Neste mesmo espírito, vamos rezar juntos. Senhor nosso Deus e Pai, com renovado ardor missionário, venho diante de Ti, no Seu altar, ofertar o dízimo dos meus bens, que é fruto do meu trabalho. Ele Te pertence. Entrego-Te com espírito de gratidão, honestidade e partilha. Nesta entrega, tens também a minha vida. Senhor, que esse gesto me ajude a tomar cada vez mais consciência da minha vida de cristão, para que eu viva em comunhão e participação e me ajude a ser mais e mais santo. Amém. Pai Santo, de amor e misericórdia,
Nós vos bendizemos pela vida de cada um desses vossos filhos e filhas que hoje devolvem o seu dízimo. E humildemente vos suplicamos que vos digneis derramar sobre eles e suas famílias a força do vosso Espírito Santo. E fazei que seja sempre superabundante em seus lares os dons da alegria e da paz, os dons da mansidão, da generosidade, da reconciliação, da saúde, da paciência, dos bens materiais e também da constante proteção de vossos santos anjos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Canto do ofertório. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ó Deus, olhai com bondade as oferendas da vossa Igreja, que não mais vos apresenta ouro, incenso e mirra, mas o próprio Jesus Cristo, imolado e recebido em comunhão nos dons que o simbolizam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Revelastes hoje o mistério de vosso Filho, como luz para iluminar todos os povos no caminho da salvação. Quando Cristo se manifestou em nossa carne mortal, vós nos recriastes na luz eterna de sua divindade. Por essa razão, agora e sempre, nós os unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana, hosana.
nas alturas, Hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana, Hosana nas alturas, Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis, meus irmãos, o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com os vossos bispos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. De maneira especial, Pai querido e amado, nós vos suplicamos por Beraniza Benedita da Silva, Nair Bassi Simonelli e também Maria de Fátima, falecida hoje, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com o seu castíssimo esposo, São José, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém.
Meus irmãos, pautados pela graça de Deus e firmados na força do seu Espírito, vamos rezar juntos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Ao seu reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis, Senhor, os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Com piedade, cantemos o Cordeiro de Deus. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, tende piedade, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, a vossa paz, dai-nos a vossa paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis, meus irmãos, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Nossa vida, pois nasceu para nós o Salvador. Nas canções dele nada, mãe querida, sente em palos do céu, Deus de amor. Já cumpriu-se a profecia, já nasceu o Salvador, seu Vitor.
sermão. Vem do céu o esplendor de nova aurora, uma luz que é celeste o mundo viu. No clarão redentor que brilha agora, certo, a esperança então floriu, já cumpriu-se a profecia, já nasceu Salvador, céu de terra da alegria. Presépio pequenino e no pão celestial, honra e glória a Deus menino, o louvor sempre eterno. Tudo é pobre na gruta, então singelo, mas transborda de paz como um jardim. É Natal, é mistério assim tão belo, pois és Deus, ser também pequeno assim. Já cumpriu-se a profecia, nasceu Salvador, céu e terra na alegria, cantam hoje um só louvor. No presépio pequenino e no pão celestial, sempre é luz para as nações. Esse humilde em Belém nasceu um dia, hoje vem renascer os corações. Já cumpriu-se a profecia, já nasceu Salvador, céu e terra na alegria, cantam hoje um só louvor. No presépio pequenino e na pão celestial, honra e glória a Deus. Já de paz se reveste a nossa vida, pois nasceu para nós o Salvador. Nas canções indignada, mãe querida, santificamos o céu, Deus de amor. Já nasceu Salvador, céu de terra da alegria, canta hoje um só louvor. No presépio pequenino e no pão celestial, oh,
Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Oremos. Ó Deus, guiai-nos sempre por toda parte com a vossa luz celeste, para que possamos acolher com fé e viver com amor o mistério de que nos destes participar. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus que vos chamou das trevas à sua luz admirável, derrame sobre vós as suas bênçãos e vos confirme na fé, na esperança e na caridade. Amém. Porque seguis confiantes o Cristo, que hoje se manifestou ao mundo como luz dentre as trevas, Deus vos torne também uma luz para os vossos irmãos. Amém. Terminada a vossa peregrinação, possais chegar ao Cristo Senhor, luz da luz, que os magos procuravam guiados pela estrela e com grande alegria encontraram. Amém. E pela intercessão da sempre bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus e nossa, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja sempre a vossa força, ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A vocês todos, meus irmãos, uma ótima noite e uma excelente e abençoada semana. Salve o oratório, ó Deus, salve o oratório, onde Deus fica a morar, oh, meu Deus, onde Deus fica a morar, oh, onde mora o cálice bento, onde mora o cálice bento. Se a consagrada, meu Deus, e a hóstia consagrada. Em Jessé nasceu a vara, em Jessé nasceu a vara, e da vara seu alto, meu Deus. A vara nasceu a flor, e da flor nasceu Maria, e da flor nasceu Maria, e Maria é o Salvador, ah, meu Deus, e Maria é o Salvador. Isto sim é uma seleção. Entrosamento, agilidade, um time que está ganhando há mais de 20 anos. Materiais de construção Jardim Clarice, as melhores marcas e sempre o melhor preço. Atendemos toda a região. Faça seu orçamento, 3243-5855. Mercado e Açougue Jardim Clarice, padaria, açougue, frios, utilidades domésticas. Economize. Mercado e Açougue Jardim Clarice, na rua Júlia Martins Domingues, 979.